E aí galerinha, mais um vídeo hoje e desta vez camisa versão jogador do Santos 2019. Esse é o modelo 2, né, o listrado. E olha, a primeira diferença que a gente já pode notar é que o escudo é emborrachado. Tudo bem que a Umbro em 2020 lançou todos os escudos tipo emborrachados, seja jogador, torcedor, era igual, eles não fizeram outro. Mas em 2019, ó, a versão torcedor é bordado. E na de jogador é emborrachado. Essa aqui é uma versão jogador. Olha que legal aqui. O Umbro, eu não sei dizer o que é isso aqui. Se alguém souber, por favor, deixe nos comentários. Mas tá bem preso, não dá a impressão de que vai sair nem nada. Entendeu? Tamanho M também, ó. Umbro. A manga aqui, ó, tem um detalhe em prata aqui, ó. É que parece branco aí pra quem tá assistindo. Mas na verdade ele é pratinha, entendeu? Prateado. Aí aqui, ó. Tríplice coroa do Santos, ó. Taça Brasil, Paulista e Torneio Rio-São Paulo. Ó, tem aquele cortezinho lateral. Em 2019 as camisas da Umbro aqui do Brasil, né, tiveram esse cortezinho lateral. Eu acho bem interessante. E não sei se dá pra ver aí, ó, mas tem um SFC aqui de lado que vai até em cima aqui no sovaco. Não sei se dá pra ver, ó, SFC aqui. O oficial, ó, uma dica, ó, tá vendo o Authentic brilhando? Não sei se dá pra ver, ó. Isso é tipo a autenticação da Umbro. Tá aqui também aquele SFC que vai até a manga, padrão. Aí atrás, essa versão aqui que eu comprei, tem o número 10. Olha que legal aqui, isso acho que é um transfer, né, que fala. Ela tem uns buraquinhos, eu acho muito interessante esses buraquinhos na parte de trás. Bom pra respirar, né. Mas a versão torcedor também tem esses buraquinhos, então caso você for comprar, fique tranquilo. É aqui, ó, 55 anos. E número 10, padrão. É isso, galerinha. Não deixem de se inscrever, tá bom? Por favor, comenta, curte aí, faz sua inscrição para poder me ajudar e ver os próximos vídeos. Obrigado e até a próxima.